Vai trabalhar com a motosserra hoje? Aqui vai um checklist rápido para você fazer antes de iniciar o serviço. Confere a mistura de óleo 2 tempos. Errar aqui é pedir dor de cabeça. A mistura é nova. Se a mistura foi feita há mais de 5 dias, é melhor jogar fora e fazer uma nova. Nível de óleo para corrente. Sem ele, você danifica o sabre e a corrente. Olha também o tensionamento da corrente. Folgada demais ou apertada demais é problema na cerca. Olha se a trava da corrente está funcionando e se garante que você não se machuque em caso de rebote. Corrente afiada? Se não tiver, para e afia. Trabalhar com corrente cega não faz o serviço render. E por fim, filtro de ar limpo. Sujeira ali vira perda de potência. É bem simples. Quem cuida da máquina rende mais e gasta menos.